X-Gamer, ready to beat, pronto para detonar. It's X-Life time, é hora da X-Life. E aí galera, beleza? Aqui é o X-Games, sejam bem-vindos, bem-vindos ao X-Live, hoje com vocês, BioShock, parte 5, bom dia a todos, e aí Kogo, e aí Minos, e aí Zezão, bom dia a todos, vamos começar, e aí Marcos, bom dia a todos, vamos começar. Opa, bom dia a todos, vamos começar. Qual o grupo da Ishin? B. Ih, cara, tem coisa pra cá, pra patrulhas aqui, hein? Depois eu tô nisso. Vamos começar. Ah, sim. Tem que usar o grupo da Steam. Vamos começar.
Demo do Tecnoid total disponível. Oi, Alexandre, tudo bem? Cheguei. Beleza, e aí, como tá? Beleza? Ótimo. Continuar? Tá, gente. Nossa, agora tá bem, isso que importa. Eu fiquei muito preocupado com ele ontem, depois que quando ele foi hackeado. Então, ele tá bem? Tá bem, graças a Deus, o que importa é isso. Fiquei Beleza. preocupado ontem. Fiquei dia, noite toda preocupado por acontecer essa invasão aí. Também, fiquei. Espero que tenha Certo, conseguido recuperar. né? Assim, vamos ver quanto a gente vai pegar uma alternativa. Tá, vamos Beleza. lá. É sempre bem-vindo Ah, aqui. esqueci que A foi gente isso tá que aqui. importa, que A gente tá importa. aqui pra ajudar. Se precisar de qualquer coisa, fala com nós. Exatamente, quanto que a gente sempre, por exemplo, parte da família, isso é da nossa família. Tá com a gente sempre Não só de jogo, mas pra qualquer coisa. aí. Isso aí. Vamos lá, João. Vai, choque. Choque biológico? Quer jogar um pouco hoje? Quem? Quer jogar um pouco hoje? Pode ser um pouquinho, mas eu posso jogar com teclado e mouse ou atrapalha? Pode jogar. Pode ser com teclado e mouse? Sim. Tá. Eu nasci. Choque biológico. É, tem que voltar com tudo. A gente tá esperando o retorno do clube. A gente tava preocupado com você. Ah, nossa, muita coisa. Fiquei ontem lá pensando o que aconteceu e tal. Todo mundo ficou preocupado. Com certeza. Ai, preocupado pra Aqui é bom caramba. que a nossa equipe aqui é bem unida. Exatamente, isso aí. Ah, pode ser então, Prestinho? Vamos lá. Isso aqui eu tenho aqui, deixa eu dar uma olhada. Acho que eu tenho. Nossa, eu que lembrei que agora meu. É, nossa. Triste, né, que a Game Pass. Venceu a minha Game Pass. Eu acho que talvez em maio eu consiga renovar minha assinatura da Game Pass. Tá só um pouquinho aqui que eu fiz besteira aqui. Tá, vamos lá então. Só um minutinho, deixa eu só entrar aqui no Discord rapidão. Vamos ver se resolve. Tô ligando. Peraí, isso aqui é o meu aqui, o Steam. Te deu um pouquinho pra carregar mesmo. Ah, tá. Deixa eu ver. Ué, não tá aparecendo aqui não? Ué? Deixa eu ver aqui. Putinho, já tô disponível aqui. Ah, ótimo. 6h57. Pronto. 13 e meio. Você tá no grupo agora? Você abriu o Steam? Abixinho, cadê o grupo? Vai lá, o cara mandou pra gente aí o link. Aí você clica pra entrar no grupo. Deixa eu ver aqui. Cadê o link? Peraí. É, vai, amigos. Tá, beleza. Só um pouquinho, senão eu vou acabar. Peraí. Ah, tá. Nossa, confundi aqui pra se fosse a sua Steam. Prontinho, vamos ver agora. Cadê? Tá. Oba, não sabia o que tinha isso. Tem que pôr essa da equipe aqui. É, exatamente. Vai mandando tudo. É isso aí. Só adicionar todo mundo. Mesmo, quer sair do Discord? A gente fica no Steam? Pode ser? A gente sai do Discord e entra na Steam? Pode ser. Tá. Fala, cozerá. Falou. Tá, beleza. Tá, eu tô indo lá. Vamos lá? Então. Opa! Opa, e aí? E aí, tá melhor? Tá, tô ouvindo. Vilos? Oi? Opa, tô ouvindo. Tá tudo bem?
Tô, mano, tô ótimo. É. Ai, que bom, porque a gente ficou preocupado com você ontem. Não, imagina, eu consegui pensar nessas noites, tô mais de boa, dormi bem. Só tem um pequeno probleminha pela Steam. Recuperar? A não ser que já senti uma ideia. Então, recuperar não, mas eu tô desvinculando tudo dele até criar uma conta nova. Beleza. Mas não tô de Ele é bom? boa, porque eu senti que Ah, tá isso. bem, dependendo demais, sabe, da rede. É. Até achei melhor assim do que tô com o tempo mais livre, mais de boa. Nossa, que Depois bom, você tá eu bem. vou ver lá Que e crio outra aconteceu? conta, recomeço, sabe? Você dizer, um Tô, tu novo. tudo bem. Usa a Mas que conta bom. que tava usando antes. Fica aqui por enquanto. É. O único probleminha é que dá tudo eco no Passec. Tá dando eco? Não sei se é possível usar um filtro. Depois dá pra ajustar o mic e o fone. É, a gente vê. Deixa Eu vou jogar o baixo com o teclado e mouse. eu ver. Aí. Deixa eu ver se Vamos lá. consegue. É, não tem. Enfim, só Discord. Um, dois, três. Vamos lá, começar. Mas foi só essa conta do Discord, não o e-mail. É. Mas é de boa. Usa a que tava usando ontem. É melhor. Aí você usa O o. game não tá aparecendo, só pra avisar. Beleza. Tô esperando o Milos. Tá aqui. O que você tá vendo aí? Vou Dá tirar com o. o mouse e teclado. Agora, hein? Que vai voltar a habilitar. Agora não posso clicar nada aqui. Agora vai liberar o teclado e mouse. Eu vou cantar a tela. Só eu aumentar um pouquinho o som de vocês, tá muito abaixo. Tela? Aumentar o som. É, tem que ficar no Dash mesmo, nas condições do Dash. Aí tem o fone e tal, e o microfone. É. Ver se consigo arrumar aqui, aumentar o volume. Ah, é igual no Discord mesmo, dá um clique direito. Isso. Certo? Posso? Ah, não, apareceu Ainda alguém. não apareceu o jogo. Ainda não. Tá. Desliga por conta o teclado mouse do Milos só pra poder capturar o jogo. Já Desliga aí? peguei. Pronto. Será que deu ruim aí? Continuar. Agora foi. Desliga aí? Agora subitão. Pode ir. Não sei, não tô chutando a voz de X-Gamer. Tá abaixo? É só aumentar no. Ah, não, é que ele tem que aumentar no Nestinho mesmo. É, logo se costuma. Tá abaixo o som. É porque ele não tá acostumado com a Steam ainda. É, a gente vai se acostumando aos poucos. Ai, ai, Pauleta não tem jeito. Acho que na verdade roubou um cavalo. Sabe como ele descobriu? Ele pegou o cavalo e falou: Ué, cadê minhas armas? Ué, olha na cela, geralmente fica na cela as armas.
Mano, tô aqui. Ah, não, roubei um cavalo. Ladrão. Já aconteceu comigo, já aconteceu comigo também. Eu vou ladrão. Eu não achei minhas armas. Pode ir, eu vou de quando eu vi, eu tinha roubado o cavalo. O cavalo era igual o meu. É. No. Lá no álbum. Vê, é. Vê se consegue controlar o vírus. E foi no que cima tá mudo? Hã? Não, é que aqui tá baixo, você tem que configurar na cal do destino. Ah tá, deixa eu ver. Tá me ouvindo, Wilson? Vou ver se eu fiz alguma coisa errada aqui. E vou voltar aqui. Você me falou alguma coisa? Oba, tá me ouvindo? Ei, fala de novo. Tá me ouvindo? Ah, deixa eu ver o problema. Ah, agora tá certo. Tá me ouvindo? Negócio... É, eu tinha montado o mexinho. Eu acho que tá dando eco. Deixa eu ver agora. Agora tá ótimo. Perfeito. Beleza. Nice. Devemos começar? Vamos embora. Continuar. Tá, deixa comigo. Deixa eu parar onde? Mas assim, fica mais fácil. Vai continuar. Eu tô fazendo live, um baixo aqui. Né? Tá, deixa eu ver muito bem. Será que eu aqui? Okay. Acabou o din-din, né? Não dá esse som. Nunca fiz um jogo violento desse. Vamos lá. Opa! Completou o raio? Acho que eu vou. Ah, legal! Acho que consigo ver a partida aqui na Steam mesmo. Oi? Consigo ver a gameplay na Steam. Eu tô transmitindo na Steam também. Tem que pegar isso aqui, mas... Ah, ah, ah. Acho que sim. Por exemplo, eu testo você, little moth. But for a reason, I test all my disciples. Some shine like galaxies, and some burn like a moth at the flame. Come into my home. Eu uso o corpo as medium. Mas isso é o botão direito. Direito. Ah, tá. Ah, sim, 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 lembrando. Você invite ali. Olha o que eu falei. Cruzado não, tá saindo sangue das minhas estátuas. Tá saindo sangue congelado. Lá com a câmera. Esse negócio aqui, você não faz qualquer arma mesmo? Ah, tá. Não sei o que vai acontecer. Vou dar uma olhada aqui primeiro. Melhor explorar melhor aqui. Uma coisa um pouquinho chata. Mostrar aqui, olha, porque poder pegar isso aqui, mas não consigo interagir. Perfeito. Eu tenho que pegar isso aqui, olha, Mox Pet 2 e aquele pé de 100 aqui, olha. Continuar. Posso ficar mais lento? É? Não tá lento? Ah, não, acho que é impressão minha. Hum.
inimigo aqui já é. Tem 3 livros, tem 3. Esse nível. É por isso que eu apertei o Ashk. Então. Eu fiz isso aqui. Vou usar isso aqui. Mesmo? B. Esqueci que não foi pra trocar. É o B? Acaba. Ah, deixa eu essa câmera. Não tem mais câmera. E... só filme. Já tudo aqui. Não nada. Eu vou pegar porque eu tô com energia cheia. Acabou o dinheiro, né? É. Vai juntando. Olha o que eu achei aqui, ó. Seringa. Meu, que surpresa! Olha só! Olha aí, o que dá pra fazer? Tocar violão. E olha! Tá. Legal, né? Deixa a pessoa meio lenta. Vai, aqui ó. Não. Imagina, não tem nada pra colocar. Deixa eu ver uma outra coisa aqui também. Isso é Ether. O Ether também tá zerado. Cadê um dinheiro? Ai, essa parte. Que preso essa parte quando eu continuar. Não sei como é que eu gosto dessa parte. Deixa o pessoal de time lento. Parece que tá meio lento? Sim. É. Think I would meet with my public now when I'm preparing unbelievable. E agora, esse aqui. Nem faz pra passar aqui. Pode nem dar pra quebrar essa janela. Mata aqui. O que eu vou fazer pra entrar aqui? Bom, não sei se eu vou vir pra casa e ver aqui atrás. Vou voltar aqui. Vou ir pra cá. Digo isso aqui, vou mudar. Ah, tem. Eu já vi que ele perfeito. Posso fazer aqui pra... Eu lembro que eu fiquei preso nessa parte. E o que você tá falando? Opa! Eu lembro que eu fiz. Eu joguei foi em 2020. Ah, tem. Eu não sei se eu vi algum vídeo no YouTube. Tá muito confuso. Hum.
Não. Eu sei que estão no caminho certo. Ah, sim, a gente pegou o caminho. Olha só. Ah, se fosse. Ah, dá pra subir, você pegou. Ih, caramba! Não sei o que isso pode acontecer. Caramba, você viu, né? Caramba. Pelo amor de Deus. Acho melhor começar. Por que eu dei um load aqui? Um monte chamado Livre País, que não é prioridade, não é prioridade. Cara, legal, Kog. O mapa tá lindo, mano. Eu tô vendo aqui o vídeo. Bacana isso, né? A gente parou aqui? Não parou aqui não, né? Vai não. Ih, peraí. Ó, cuidado. Acho que você consegue hackear a câmera. Ele é chatinho mesmo. Essa câmera veio de longe. Pronto, acabou. Acho que se agachar, eu acho que teve a gente. Um baixoque 12 e deixa a munição. Violão. Ei. É porque tipo assim, guitar em inglês pode ser tanto guitarra como um violão. Então. Could you possibly think I would meet with my public now when I'm preparing unbelievable. Pega ali. Tá bloqueado aqui. Você viu, né? Porque aquela daquele vidro pegar kit e os 250 ficar atrás de mim. A gente vai conversar com a voz voltando. Deixa eu dar um jeito aqui, peraí. Beleza. Deixa eu ver aqui. Peraí. Tem um jeito aqui de tirar um eco. O que eu posso fazer é mutar o Passec. Isso. Vou deixar o Passec mutado mesmo.
Fica um pouquinho difícil de conversar com a voz voltando. Depois eu dou um jeito. É normal. É, no momento eu vou ficar sem som mesmo, parceiro. Fica um pouquinho difícil de conversar. Eu acho que dá pra mutar o... a Steam, eu acho. É. Fica o cara lá no... É, é que eu sempre... Assim, é que eu faço o escuto a voz da X-Game quando eu muto a Steam. O que dá pra fazer aqui? Vou usar esse sangue de pessoas congeladas. Dinheiro, 7 dólares, tá bom. Ah, limpei essa parte. Essa parte aqui. Caramba, que susto. Eita. Deixa eu ver aqui. E perfurante. Nossa, eu não gosto desse negócio aqui. Caramba, você viu, né? Vou botar aqui na pesadora normal, que eu tô sempre deixando cair, ó. Sempre deixa cair. Dinheiro. E aqui, olha, pensa um pouquinho, ó. Eu vou aqui esses cofres aqui. Deixa eu salvar aqui primeiro. Agora eu vou hackear esses 3 cofres aí. Cadê? Que besteira, deixa eu começar aqui. É bom sempre salvar. Meter algum erro, você recomeça. Deixa eu tentar pegadinha aqui. Ai, caramba, que besteira. Que besteira, que maluco. Caramba, de novo. Besteira. De novo. Bem difícil, né? É, bem difícil, né? Sim. Vamos ver aqui. Você viu que eu já devo um pouquinho pra renderizar os gráficos? Sim. Fica de caminho. É. Uma crônica do vídeo. Agora já era, vou ter que fazer o seguinte aqui. Vou ter que estar mais rápido aqui. Aqui. Beleza, só aí. Prontinho. Vamos ver o que tem aqui. Esse um, ó. Coisa boa, olha. Coisa de perguntador, filme e sangue de. Ótimo. Ai, caramba. Isso. Ah. Muito difícil, né? Vamos pra ninja aqui. Pronto. E aí? Você viu, né? Se abrir o cofre, né? Filho, espírito atrás da gente. Ixi. Vou recair isso aqui agora. Tá bom, peraí. Uma coisa do outro. Ih, caramba. Tá quase que não foi. Médico perfeito, missão no perfume de pistola. Vou ter isso aqui agora. Você tem onde salvar? Hã? Onde, não tem onde ficar salvando? Não. Não tá. Eu só tenho uma coisa. Vou fazer um negócio aqui primeiro, porque aí. Desceu.
negócio dessas frases. Isso aqui é bem mais difícil. Ó, bom que ele mostra a dificuldade. Aqui, aí vê que você vê que é bem rápido isso. Não mostra, só que são dólar só. É de pistola, tá fixo, tá bom. É só um dólar. Certinho então, vamos continuar? Vamos salvar aqui também. E o problema é ficar sem munição. Isso foi um pouquinho difícil, porque como eu tô com o Persec mudo, eu não consigo estar os inimigos.
Conseguiu? E aí, Samuel, você é bico, tá? Beleza? Boa noite. Eu vou, hein? Caiu? Não sei, acho que caiu. Deixa eu ver. Tava que tá desconectado. Não sei. Acho que caiu a conexão. Deixa eu ver de novo. A gente caiu. Por isso. Ou continua com a sua conta antiga do Discord que você entrou ontem. O Miros deu uma saída, acho. Deixa eu voltar novo. Continua no Discord com a conta de ontem. Eu tô desconectado da Steam. Deixa eu ver se consigo iniciar a Steam. Tá ruim. Consegui, tô desconectado. Deixa eu fechar e abrir novo. Ah, Steam. Dá um aqui. Beleza? Aí você entra com o link. Beleza? Deixa eu ver se eu consigo. Vou fechar assim e abrir.
Alô? Oi. Tá no grupo? Deixa eu ver aqui. Acho que não. Eu vou lá ver. Não, não tá lá não. Então, beleza, bom, a gente contar, beleza. Beethoven. Valeu, Cezão. Ele aqui é cheio de uma crachada, aí fica complicado, né? Sim. Oi, pessoal, tudo bem? Cheguei. Ah, beleza. É, o Ashin deu pau. Do nada, de graça. É, caiu do nada isso aqui. Eu não escutei mais exame. Quando fui ver, o Ashin tinha caído. É, tomou um susto, mano. Tipo, eu tinha pegado uma água e tal. Oi? Levei um susto. Eu tinha ido pegar uma água aí do nada, caiu, mano. Eu vi que tinha caído. A gente faz pelo Facebook, então. É, não tá mais fácil. É, quando a gente resolveu o problema do Discord. Tá, o exame saiu? Tô aqui. Ele já tá aqui. Tá abrindo. Tá, beleza então. Vamos ver se. Conseguiu? Oi? Tá aí? Beleza? Beleza, vamos contar. Beleza? É. Vamos pelo Facebook mesmo. Posso voltar aí pro PASEC? Pode sim. Vê se voltou tá. A sua voz. Habita o jogo pra poder ouvir os inimigos. Oi? Habilita o passar aqui pra você ouvir os inimigos. É, ele bem, mas é um fica voltando. Ele pode ficar lá no passar mesmo. Lá no. Gostou de Eco. Tem no Facebook? Acho que tem. Pra navegador, eu acho. Me deu um susto naquela hora. Nossa, acho que todo mundo levou um susto. É. Estranho. É que eu acho que a gente não tá pronta pra suportar essas causas. É. Acho que foi o chat que bugou. Eu tinha que ir no seu contador. Eu pensei que a gente vai sair do ar. Eu só abri. Uhum. É. Aqui não tem compor no Facebook. Só Slack, Skype, Microsoft, Zoom. Não tem Facebook. Tem algum navegador, browser, algo assim? Não. Então deixa. Só vai ter que baixar um pouco o volume, eu acho. Tromba, a gente pode ver no Xbox se quiser. Mas depois. Oi? Ele quer entrar em call. Então ele tá com a coisa que eu tava antes. Ontem. Aí a gente corre por lá. Aonde? No Discord antigo que ele entrou ontem na live de ontem. Pô, pode ser? Eu vou ver porque porque eu tentei pagar ela pra criar uma nova conta. Porque vai levar 2 semanas pra pagar essa antiga conta. Enquanto você conseguir usar ela, você usa ela. Aí quando trocar, você avisa mais. Tá. Acho que dia 30 ela volta. Eu posso criar uma nova. Então, vamos ir pro Discord com a conta de ontem? Pode ser? Então, o que eu tô falando é que assim, ó. Eu apaguei aquela conta de ontem pra tentar criar uma nova, porque ela não tá vinculada ao meu e-mail. Aí, então, eu vi lá uma mensagem lá que vai levar umas 2 semanas pra pagar essa conta, pra poder criar outra. Ah, tá. Aí, então, vou ter que esperar esse tempo aí, que é até o final do mês. Tá, a gente tem daqui duas semanas. É. Hoje pode ficar aqui, ou pode ficar numa corda do Xbox, já que o Tobi tá lá, ou sei lá. Mas a gente vai uma bagunça. É, deixa eu fazer uma alternativa aqui. A gente vê depois. Isso. Esperamos que o Discord volte ao normal. É. O Discord é o melhor, não tenho o que falar. É.
Nossa, quando a Steam caiu, o primeiro que você vê é o histórico de atividade de nenhum vagabundo ter invadido minha conta. Eu também fiquei assim, nossa. Eu vou dar uma olhada, a primeira coisa que eu faço é ver o que está acontecendo. Eu sempre olho o histórico de atividade sem nada anormal. Deixa eu ver aqui. Ah, vai juntando uma grana, Toby. Ah, desculpa, deixa eu entrar aqui, no chat. Deixa eu voltar aqui. É, estamos assim mesmo. Você comprar fora do Brasil é caro mesmo, infelizmente. Fora aí também tem risco de ser taxado. Infelizmente. É, eu já fui taxado duas vezes. O mais caro que eu paguei foi no meu full suite, a segunda roupa. Aquele lá meteram a faca na taxação. Mesmo quando é que foi, mas foi bem caro. Deixa eu ver aqui. Então, deixa eu ver. Então, quer dizer, eu volto então pro Passec? Se quiser continuar. É, o único porém é que eu vou ter que deixar o Passec mutado. Aí eu tinha uma ideia que se escutar alguma coisa no jogo, você me avisa, tipo uma voz, algum passo, pra ficar alerta. Porque o Bioshock, você tem que escutar se tem algum inimigo ou não aparecendo, sabe? Sim. Não tá. Já entra aqui. Tá, só liberar aí o teclado e mouse. É. Não é assim por enquanto. Principalmente a gente usa o Facebook para conversar. É, quando alguém resolver o problema, a gente volta pro Discord de novo. Vamos dizer que isso aqui é temporário. Vamos voltar aí, então. Vamos continuar? Hoje estamos bobando hoje, hein? Caramba. É. Oi? Hoje estamos bobando. É, tem quantos espectadores? Seis. Seis? Opa, aí sim. Isso sem fizeram quase nada na gameplay, né? É, olha. Isso sem jogo, hein? O pessoal É, tá aqui fiel coisa por causa boa, né? do canal. O Telegram. O Telegram também é o WhatsApp. É, mas tem os zaps. Aí cada um adiciona os no zap. Posso usar? Só não sei se vai ter que. Se for usar o WhatsApp, ele tem que pagar sinal de internet ou assim, sabe? Acho que não, né? Se bem que. Como é que ligar no. Como é que ligar no número assim é bem estranho, sabe? É, o WhatsApp eu uso o Discatop. Podemos continuar? Assim. Vamos lá. Aí se escutar alguma voz, alguma coisa, você me avisa. Mesmo. Aquele inimigo aparecendo naquela hora me pegou de surpresa. 12 de setembro de 2000, de 1958. É, vou quebrar aquele. Naquela janela aí, nossa. Tá, vamos lá então. Deixa eu ver aqui, é outro caminho. Foi o seguinte, deixa eu ver se ele mostra aqui onde eu tenho que ir. Eu quero muito jogar o Infinite. É, aqui eu já sei que não pode fazer, né? Eu fui quebrar isso aqui e os robôs ficam atrás de mim. Doideira. Cafezinho, aí você recupera um pouquinho da moeda. Blister. Vai ficar só no reduzir que chegou. Tá legal também. Aí sim. Jogaço. Eu tenho que jogar de novo no lado B. E pensa um pouquinho. Ih, eu acho que. Começou a jogar mais cedo. É. Ah, já baixei, joguei mais cedo. É, tá curtindo? Tô, só tenho que me acostumar com a gameplay, que perdi. É, tranquilo. Nisso é difícil, você vai se acostumando. É igual o V4. Então, não sei qual campanha começa, é da Claire ou a do Leon? Leon, com certeza o Leon. Se linha, depois é a Claire, depois você faz o B do Leon e da Claire. Ainda vamos ver como é que é o B.
Refém sobre RTX 3060, no componente que ele é outro de VRAM, porque os jogos mais modernos vão exigir mais VRAM ainda, infelizmente. Aí vamos ver, depois eu vou dar uma pesquisada melhor. Tem uma que tá saindo, chegando agora, não sei se ela vale a pena, que é uma 4070 Super. 4070 Super? É. Não sabia que tinha Super. É novo, saber é, ela tem... ser Super com a outra mais, forte, mais potente que a CPU, eu acho que é. É, eu vou ver como é que vai ser aí. Tem promoção, tinha um preço legal, eu pego. Se não pegar um 470 comum mesmo. Ah, será que eu vou fazer? Eu vou salvar aqui. É melhor hackear isso aqui. Se algum espírito tentar usar esse terminal de saúde, ele toma dano. Legal, é legal isso aí. Vamos ver a dificuldade, ó, mais ou menos. Eu não gostei muito do hackeamento do BioShock 2. Ficou muito simples. Eu não curti muito. É, parece mais um que tá no event. Eu não curti muito não, eu prefiro mais o primeiro, eu acho mais divertido. E com isso, meus padrinhos botaram a tona. Ah, que bom! Muita ainda aí, com isso. Estamos construindo mais páginas. E você vai comercializar? Publicar. Coisa boa, hein? Eu queria poder ver as coisas do Nil, só que o problema é que ali, acho que tá produzindo só. Oi? Aqui é essa também. Essas duas? Sim, então pode superar. Ah, é. A gente precisa ficar isso aí. Vamos ver a dificuldade aqui. Porra. Pô, mas é bem legal esse. Eu gosto desses poses aí. Poses muito divertidos. Nossa, que legal. Eu tinha pra caramba ficar fazendo isso. Mas como eu falei, o 12 é muito chato, muito curtinho. É mais fácil do que isso aqui, só que é bem mais chato. Você jogar o 12 e ver como é que é. Eu achei muito sem graça. Caramba, deu ruim aqui, deu ruim. Não deu ruim. Bom, não. Certinho. 10 dólares. Tem que sempre hackear. Bom, vamos lá então. Deixa eu ver. Você não avisa quando tiver algum. Se você escutar algum inimigo. O BioShock ele te obriga a ter que usar seus ouvidos para saber onde tem os inimigos. Aqui eu já sei que eu não vou mais quebrar mais não. Eu fui quebrar isso para pegar esse kit médico e, nossa, ativei a segurança aqui. Não tem nada, já passamos aqui. Deixa uma coisa aqui, se tem uma dica. Acho que é o Agart. Deixa eu ver aqui, rapidão. Já é dica aqui. Ó, vai pro salão frota. Ah, beleza. Tá, onde fica o salto com frota? Aí, cadê o salto com frota? Acho que esse qual é o problema. Esse qual é o problema? Tem que vir aqui, ó. Eu vou pegar esse caminho aqui. Porque essa parte aqui tá bloqueada, eu não consigo entrar. Aí eu vou tentar vir para cá, olha, até aqui. Deixa eu ver se eu consigo aqui, eu vou dar bloqueado. É assim mesmo. Poseidon. Ah, peraí. Tinha uma ideia. Vou tirar uma de câmera. É, de câmera? Ah, tá. Poseidon Plaza. Já passamos aqui. Tá bom, então. Eu ia usar essas partes como referência, mas todos me levam para Poseidon. Um hacker aqui. Eu joguei o BioShock no fácil. Eu estou jogando a primeira vez no normal. Nossa, você viu, né? Olha só a dificuldade. Ó. Vai ser difícil, hein?
Vocês têm certeza absolutíssima que isso aqui vai ser. Tá cheio de armadilha aqui. Deixa eu ver aqui. Uhum. Ó, tá falando, cara. É, vai ter que ser assim. Um dia eu vou ter que ter um pouquinho de sorte aqui. Não! Cara, você viu, né, Zimbi? Olha só a dificuldade, hein? Eita! Caramba! Que coisa, hein? Que coisa! Ah, tá. Foi. Prontinho, foi. Só que a gente tá com pouca grana. Ó. Melhor a gente não gastar nada por enquanto. O importante aqui é a gente ter dinheiro para poder comprar munição e outras coisas. A gente. Ah, tá. Deixa eu ver aqui. Eu vou partir. Nobody allowed backstage prior to showtime, little moth. Tá, mas como é que eu vou chegar nesse palco, né? Só se eu vir aqui. Câmera! Escuta uma câmera? Ai, não. Tá. Eu escutando um banho de raio. É de raio? Eu queria pegar isso aqui, mas o problema é que, ó, é de código. Eu queria tão pegar isso aqui. Opa! Só que ele tem câmera. Eu escutei. Esse é o que eu tenho. Eu escutei. Pronto, já era. Vamos ver o que tem. Olha, coisa boa. Cola. E olha só, de graça, hein? Que bom. Espaço, atrás de mim. Atrás de mim? O que eu vou fazer? Cadê? Tá onde? Aqui? Foi aqui que apareceu? Atrás de mim? Ah! Agora você tá bom. Pronto, já era. Penso, né? Vamos fazer o seguinte, deixa eu ver aqui. Uma coisa que é bom você fazer é explorar. Ó, já consegui. Ó, uma coisa boa. Aí, ó. Ih, caramba. Aí? Deixa eu fazer um negócio. Se o que acontecer você vê, quando você usa a metralhadora, a metralhadora fica recuando. Você tem como melhorar. Você tem como melhorar isso. Tem que deixar a submetralhadora instável. Tem como. Você pede alguma coisa? Beleza, Toby. Isso aí. Só que desculpa que não foi muita coisa que o jogo assim tem que ficar concentrado. Tá escutando alguma coisa? Não. Um explícito? Não, por enquanto. Ah, olha só, água. Se parecer alguma coisa aqui, já era. Isso aí. Outra seringa, coisa boa. Cada vez que era destilada, depois a fia também aqui. Ah, tá ficando branquinho. Os peixes congelados. Você acredita? Lembra do Doom 2016? Sim. Lembra? Eu tive uma surpresa um pouco desagradável nos banheiros do jogo. Então, tipo assim, eu sou muito curioso, eu tava olhando o boneco, quando eu fui ver, tinha uma cabeça decepada dentro do vaso. E assim, eu fiquei, what the fuck, quando eu vi isso aí. É uma coisa muito, como é que eu posso dizer? Qual muito, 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 muito
Qual álbum? O 2016. Vou falar que foi uma surpresa bem desagradável, já pensou? Na verdade, o Cervantes vai ver aqui um cabelo decepado. Querosinho. Esse aqui, Sofia Salina. Câmera. Esquerda? Aqui. Onde tá? Aqui na esquerda? Ah, tá, eu vi o verbo. Aqui. Tá muito cuidado, essas camas são muito perigosas. Caramba, essa água tá falando. É só observar. Cadê você? Caramba, não tô conseguindo achar essa. Ih, caramba, eu escutei. Eu escutei algo. Ó, falei. Ah, é? Cadê ele? Ó. Eles são os espíritos são safados mesmo. Acho que tá com. Pronto, matei ele. É, jogar sem fone de ouvido não dá não. É, fica meio difícil mesmo. Baixo te obriga a escutar. É um difícil que eu deixo com você por enquanto. É? Pode ser? Vou deixar com você por enquanto? Pode ser. Por esse tempo não? Tá. Tá, deixa eu ver, tá bom então. Mas sim, eu. Como a gente não tem mais EV do que munição, mas a gente vai focar mais em usar os plasmídios. Fala nisso? Ó, pra energia. Eu fiquei pensando que tem muitos jogos de FPS que foram inspirados pelo Half-Life, sabia? E você lembra do famoso. Aquele CS Counter Strike? Você lembra do CS Counter Strike? Eu descobri que o CS seria na verdade um mod do Half-Life. Eu fiquei de boca aberta quando descobri. E caramba, eu não sabia disso, nossa, então. Ó, oh, tô falando porque é bom explorar, olha. Mas eu falo, tenta explorar bastante aqui. É bom sempre explorar tudo aqui. Foi o Baixão que me ensinou a ter que explorar tudo, pra você conseguir recursos, itens, etc. Bom, vamos fazer o seguinte então, vou salvar aqui, aí deixo com você, tá? Lá do banco nem precisa sair do passeio, é só você desativar o teclado do mouse pra mim. Tá, não vou apertar nada. Aí fica assistindo pelo passeio mesmo, aí só vou fazer aquele negócio. Deu mensagem de internet ruim, mas não travou nada. Tá, beleza então, tá, vou deixar com você. Antiguinho. Tá. Ah, antes que eu esqueça, aperta o botão H. Deixa eu tirar uma dúvida aqui. Vai pra baixo. Vai um ponto de exclamação. Aperta tirar uma dúvida aqui. Ó, Salão Frota. Vem pro Salão Frota. Ó, você não vai conhecer você no teatro Salão Frota. Só ir lá. Aí tenta explorar o mapa. Aperta o botão M. Vamos ver se parece alguma coisa aí. Aperta o botão M. Aí, vai vendo aí. Deixa eu ver se vai mostrar o nome. Ó, objetivo. Não tem como chegar naquele objetivo, porque tá bloqueado. Deixa eu ver pra direita, vai pra direita. Deixa eu ver. Rápido, superior, distância. Eu tô achando. Será que tem que ser no segundo andar? Porque no primeiro andar tá bloqueado. Deixa eu ver. Vai pra direita. Vai pra direita. Deixa eu ver se tem alguma coisa ali. Não. Complicado. Tipo assim, a gente tá bem nossa cara, só que tem uma porta bloqueando o caminho. Tenta voltar lá, deixa eu ver. Eu tô achando que deve ser o segundo andar. Eu tô achando que é o segundo andar. Uhum.
Nossa, mas eu tive que com medo, você viu, né? Que a Steam deu uma travada feia, né? Cachorro, você também? Sim. É. Nossa, quando eu vi que eu tava falando, eu fui ver lá, tinha saído. Eu pensei que tivesse uma coisa ruim. Eu pensei que a gente tivesse saído do. Tivesse um servidor instável. Ai, peraí, vê se tem alguma coisa aqui. Ó, isso, beleza. Nossa, mas você vê, o Bioshock 2 é muito difícil, muito. Você vai sofrer com o Big Sister. A Big Sister, caramba, como é apelona de chá. É muito, eu acho que é pior do que o Big Daddy, sabia? Eu acho muito pior do que o Big Daddy. Que a Big Sister, ela é resistente e é super rápida. Ela é muito rápida. Como é que eu sou forçado a gastar uma penca de seringa de EV pra acabar com ela? É, né? Aí já entendi. Vou ter que falar aqui aí, deixa. Deixa eu ver. Eu acho que meu não quebra ali, sei o que aconteceu, né? A gente foi pegar aquele kit e acionou assim, o bot de segurança. Não é aí. Vê se tem uma... Ih, caramba. Ah, é. Foi torreta. Torreta é uma... Ó. Só tem uma. Ah, já tá no máximo. Que bom. Ótimo. Aí, quando você for enfrentar um Big Daddy ou essas coisas, você usa a... O arma perfurante. Você hackear? Vai apertar o botão aí pra mim. Deixa eu ver uma coisa. Você pode criar. Fazer hackear, ver se você consegue hackear com sua saúde também. Opa, isso é bom. Eu gostei disso aí. Fazer hackear. Aí quando você consegue hackear, você consegue saúde também. Ver. Isso é muito bom. Eu gostei disso aí. Eu gosto desses explodir, né? Eu adoro esses explodir, né? Do Bioshock. Aí, beleza. Vou fazer mais coisas. Ah, tem que liberar. Como é que a gente pode tirar aqui? Deixa eu ver. Vamos abrir e ver. Vai pra direita. Deixa eu ver o negócio. Foi o segundo. Aproveitador. Tem que não mostra. Ah, tá. Vai em descrição. Deixa eu tirar uma dúvida. Pra que serve esse aproveitador? Pra você poder pegar mais um prêmio. Vai ocultar. Deixa eu ver o outro aqui. Foi o do último aí, o 4. Magic Expert. Ah, tocou. Não, tudo bem. De boa. Aí você aproveita pra hackear. Pra você recuperar sua energia e ver. Volta, viu o negócio, vai pra esquerda, segue em frente, aí olha, você viu o que eu tô pensando, é, isso mesmo, coisa boa, vai pra direita, achamos uma coisa que vai ser, nossa, achamos outro lugar pra você melhorar suas armas, isso aí, melhorar a arma, ó. Belezura, o que você acha melhor, deixa eu ver,
Olha, unidade andando de lança-granadas, menor cu de metralhadora. É, eu acho que. Acho que eu tô pensando. Você quer tirar o recuo da metralhadora? Aí não fica. Aí não fica. Fica tremendo quando você atira. O que você acha melhor? Qual é melhor? Deixa eu ver aqui. Tá. Olha, eu tô achando melhor você tirar esse recuo da metralhadora. Aí fica mais fácil pra você atirar, porque quando você vai usar a metralhadora, ela fica tremendo e você acaba errando alguns tiros por causa disso. Acho que se você usar essa aí, ó, viu? Agora sim. Até conquista, coisa boa. Beleza. E só como é que é bom explorar? Sim. Ah, já consigo pegar uma melhoria. Aí sim. Tá cheio de cigarros. Se você tiver baixo. Essa aqui. É. O que é o barulho? Espécie. Explica, é. Oi? Nossa, tem uma travada horrível aqui. Ah, travou aí? Tem uma travada horrível aqui no passado. Ih, cara, tá. Você começou a travar feio pra caramba. Voltou. Eu não sei, deu uma travada horrorosa. Travou de 3 segundos. Nossa. É, foi feio. Muito feio, agora resolveu. Vai ter que como chegar nesse lugar. Salão Frota. É, Salão Frota, só que tá, o caminho tá bloqueado. Beleza, entra nesse lugar aí, ó. Deixa eu ver. Só seguir em frente. Isso agora o metralhador não fica mais recuando. Eu acho bacana só as armas sem melhoradas. Você viu como é que muda a aparência? Eu achei bem legal isso. Será que já tá pintando aqui? Não? Vai em frente, vê se dá. Depois a gente tem que enfrentar alguns Big Daddies. Ó, esse que é o problema, que o caminho tá bloqueado. Ali, olha, tá bloqueado esse caminho. Esse que é o problema. Pra atirar com a metralhadora vai ser bem mais fácil. É ruim a metralhadora ficar tremendo quando você atira. Sério. Não adianta quebrar. Então não é aqui. Aperta o M de novo. Deixa eu ver o mapa. Mas tem que ir. Desce e. Aí. Opa, tá bom? Ih, você que tá horroroso hoje. Ih, caramba, tá com medo demais. Não é possível, onde fica esse lugar? A não ser que seja outro caminho. Não é possível, fala. Porque, tipo assim, o objetivo mostra que nesse lugar só que tá o caminho bloqueado. Ó, oh, tá vendo ali? Olha. Supostamente era pra entrar ali, só que tá o caminho bloqueado desse espelho. Foi isso que significa? Isso aqui é outra coisa. Você tá no segundo andar? É, eu já tive que quebrar também, só que não deu certo.
quebrar também, também não deu certo. Deixa eu ver aqui. Eu vou ver como é que faz aqui. Eu achei isso muito estranho. Acabei de ver uma coisinha aqui que a gente tem que fazer. Tirar foto dos Spicers. É por isso que não abre? Oi? Não abre? É, não, porque se você consegue. Nem subir nível, você consegue ver a descrição de cada Spicer e você consegue causar mais dano neles. Então, se você estivesse enfrentando qualquer tipo de inimigo, você tira foto. Você tira foto. Eu tô vendo aqui o que faz. Meu Deus do céu, como é coisa boba. Boba. É coisa mais boba. Não acredito que eu não preste atenção. Volta. É a coisa mais boba possível ali. Mas também tava meio escondido. Volta aqui o lugar que a gente ficou preso. É a coisa mais boba. Vai pra esquerda. Vai em cima, esquerda. Aí, aperta aí, o botão de elevador. Só apertar. Apertou? Tô imaginando. Assim vai. Olha esse.
Beleza. Viu só, tô falando, olha. O que que faz isso aí? Eu tô basicamente como se tivesse um inimigo. Deixei eles me baterem pra levar dano. Uhum. Isso eu acho bacana aqui, porque esse faz muito. Se alguém te atacar de forma fisicamente, eles tomam dano. Não, não! Só olha, sacanagem, né? Porque isso nem parece um elevador, parece mais uma daquelas câmaras. Agora sim, agora tá beleza. Depois a gente tem que enfrentar 3 Big Daddies. Agora, hein? Agora deixa eu... Tudo psicopata. Presto, presto! Não, não! Você pegar esse seringa? Once again, young Fitzpatrick. Da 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 da. No! Oh God, you sick fuck! Let me out of there! Calm down now, little moth. Life, death. The burden of the artist is to capture. Fala onde quebrou esse boneco. See young Fitzpatrick here on the stage. Use your camera. Take him as he is now. So I may remember him. É. O pianista morto. Tá, é só tirar foto dele. Só se aproximando e vamos ver se... And now you've got Fitzpatrick caught in his moment of glory. It seems you've got the eye of the shutterbug, little moth. Now, head to the atrium and place his photograph in my masterpiece. And so our collaboration commences. Mas antes de você ir embora, tenta explorar o lugar aí. Principalmente no pianista morto, ver se tem alguma coisa no cadáver dele. Tem alguma coisa. Não. Ei! Pula! Pula! Mas vai ver se tem alguma coisa. É bom olhar tudo aí. Ó, já tem, ó. Caixa, registrador, não tem nada. Vem, na esquerda. Plantas fritas, papas fritas. Não, tem que pegar muita grita, né? É, mas é bom pegar mesmo assim, mesmo que eu perdendo um pouco. Mas vai escolher melhor logo. Tenta dar uma olhada lá que você tem mais coisa. Né? Sempre molhar tudo. Ó, que sim. Tá, manda jeito. Vai, segue em frente. Não, volta, direita e segue em frente. Vou tipo, ver se tem alguma coisa aí. E eu não falei, olha. Vamos ter tempo limite, né? Sim. Menino, alguma coisa. Se viu, né? Torreta de novo.
Viu como ficou mais fácil pra tirar? Ah, tá. Ficou um pouco mais fácil? Não fica tão forte pra ver como ficou. É, tem que usar a metralhadora normal. Acabou a munição. E de metralhadora? Acabou a munição. É. Tem a metralhadora. Ah, a munição comum também acabou. Deixa eu ver. Perfante. Isso. Já acabou. Caramba. Você melhorou a arma? Sim. Nossa. Então a próxima vez a gente. Ó, já consegui munição de metralhadora. Caramba! Então a próxima vez a gente usa a pistola em vez de dar a metralhadora. Caramba! É só aqui, ó. Vai ser tão difícil assim. Olha, dois kits médicos é muita coisa, nem sim. Acho bacana o que tem, olha, ó, bala de pistola no chão. Isso é legal, olha, detalhe. All I want to do is meet someone. But this fucking place is poison. Realmente, acho que o 2 é mais difícil do que o primeiro. Ih, não, toca de munição, toca de munição. Pega a metralhadora normal. Isso, vou também usar também a antipessoal. Eu acho que você pode usar a antipessoal quando tiver muitos PC junto. I know why you've come, little moth. You've your own canvas. One you'll paint with the blood of a man I once loved. Yes, I'll send you. But first, you must be part of my masterpiece. Go to the atrium. Hurry now. My muse is a fickle bitch with a very short attention span. O seguinte. Você tem que deixar a fotografia no painel. Hã? Aí você coloca a foto daquele pianista lá no painel. Lá embaixo, tá embaixo, ó. Tá vendo aqueles painéis ali, olha? Você bota a foto ali. Se eu não me engano, pra você tentar a senda, você tem que botar todas as fotos aí nesses murais aí. My masterpiece. Go ahead. Don't be afraid. Touch it. Se eu colocar, olha, pronto, foi. Uma balista, nossa, não é boa. Carimbando a besta que aparece no Half-Life 2. O tiro da besta no Half-Life 2 você mata em um tiro só. Eu só uso em momentos muito chatos. All connected by a common thread. Betrayal. Find them, little moth. And immortalize their mortality in my quad. Sabe, é muito bom. Go. Once they've been sent to. Mas é bom guardar para os inimigos mais chatos. Shall go to yours. And to Ryan. Tem aqui bonde? Se eu botar o outro, a gente tá quase um pouco lá, também dá pra ver. Ih, mate. Tá. Fico congelado. Deixa eu aparecer a setinha, mostrando junto aqui. Só de um momento, deixa eu ver se vai aparecer alguma coisa. Tá onde? Deixa eu ver.
É, eu vou ter pro jogo, eu tinha uma dúvida, já aparece uma setinha mostrando de tequila. Essa possível. Tá, só sei. Tá, vou continuar em frente. Tá certinho. Caso não aparecer, é só ver no mapa onde fica esse Poseidon. Ó, Poseidon falhando. Vai, continua. É só seguir em frente. Não, não, não. The door to Poseidon Plaza is now open to you. Pronto, agora sim, tá bom. Não tem um acesso, tá bom pra gente. Allow me to draw back the curtain. Agora sim.
Ah, vamos continuar então. Se você botar a tela. Tá. O problema é que é os views, hein? Cai pra um. Caiu os views. É. Eu vi que tinha caído mesmo, infelizmente. Ah, é normal. É, mas T6, nossa, mas T6 aí realmente é. Ah. Distante. Ah, já traz histórias novas, logo atrai um público. É. Splicer. Você usa seus plasmids, tipo o Leto Raio? Não. Quiser usar? Tá cuidado. Tá, só deixa eu mudar. Aí. Isso. Perfeito. Beleza. Não, tenta usar naquela estátua. Aquele congelado ali. Ah, sim, é assim mesmo. Guess the old grape finally sent someone. Son of a bitch. Left me to freeze. Eita, cara. Oh, I've got a pose all picked out for you. Só seguir em frente. Que tá pegando? Usa uma vez. Vamos pegar kit médico, tem munição ali. Porta do automático. E também, olha, de bônus, tem valor de saúde. Seu EV. Copiou com seu EV e um pouquinho de saúde. Nossa! Acaba com ele. Tenta usar um pessoal. Já acabou. Tá bom. Take a photo of him and place it in the quad tick. Perfeito. I'm feeling. Esse é maluco, né? Eu queria sentir foto de quatro alvos. Pensei que eu batia o estilo Coringa. Doideira. É. Se eu consigo colocar a linha para ele, com certeza. Yes! Now put the picture in the frame. Let's see what we've got here. Não esquece de revistar os cadernos e ver se tem alguma coisa. Tem dinheiro.
Campo de... Opa! Novo cônico. Por fim. Deixa eu ver. Eu acho que se melhor você guardar no banco mesmo. Aí no próximo nível a gente libera mais um espaço para colocar mais, pra botar mais coisa. E bota mais tônico. Mas é aquela coisa, se quiser você tem que salvar a New Sisters para puxar o Adam delas. Quando eu joguei eu fiz o final bom. Meu, que final eu ainda não fiz, porque assim eu vou jogar de novo. Ih, especial aranha. Ah, mas tira a foto, tira a foto, tira a foto. Muda pra câmera, tira a foto. Tá. parece Pokémon Snap, tipo, tirando foto. Tá, vai. Vê só como ficou mais fácil agora pra tirar? Muito melhor agora, não fica, a mão fica tremendo de novo. Mas você faz sentido, né? O que aconteceu? Eu basicamente fiz um monte de gambiarra pra gente ficar recuando. Isso que eu acho bacana no Bioshock. Acho que o 2 não tem isso, infelizmente. Acho que tem mais um pra pegar. Roda, acho que tem mais um caderno pra revistar. Big Daddy. Deixa eu ver, acho que não tá. Esse Big Daddy não tá sendo acompanhado por um Little Sister. Acho que nem compensa atacar ele. Só ataca se tiver com o Little Sister. Pô, não tem. É, não tem nenhum Little Sister. Ah, não. Você tem Little Sister? Não, não tem nenhum. Bom, pensei em enfrentar um Big Daddy. Da onde? Da onde, barulho? Aqui, ó. Oi, Samu, tudo bem? Esse Samu com você meio chatinho que o Kondo Koga foi invadido, infelizmente. Eu já contei pro Samuel no Instagram. É. Aí no caso a gente tá conversando pelo Facebook. É. Que é temporário, até dia 30. É, eu crio uma nova conta no Discord pra recomeçar. É, felizmente. É, então você não tem mais o Facebook. E pra manter o grupo ativo, Samuel, eu ativei o chat de conversa lá no Steam, se quiser entrar pra começar. Essa sim. Temporário. É, você divulga lá o teu canal e tudo mais, sabe? É. É melhor assim. É, as meninas que você pagou seu Facebook um tempo atrás. Eu acho que não tem Little Sister, não. Eu tenho tido da Steam, só que a Steam deu pau. Eu estava usando o grupo da Steam e do nada o servidor caiu. Eu precisei assim. Devia ter dado algum pau na Steam. Fiquei até com medo, de verdade. Pensei que a gente precisava mudar o meu estado. Aí, faz o Discord. É temporário. Adivinha, alguém falou igual você mais cedo. Quem? Paleta. Ah, o Paleta também falou? É, conta pra ele. É. Conta pra eles no WhatsApp e o Pauleta, é, do bem negócio, porque não tem essa gente, sabe? Ninguém entende. É que o pessoal faz que esse pessoal tem prazer de fazer essas coisas. É. Igual na minha loja, quando eu mexi em celular,
Eu muitas vezes acredito com o vírus no celular. É aquilo. É porque assim, hoje em dia é assim. Ou você humilha alguém ou você é humilhado. É. É isso que tá certo. É isso que vai ser hoje em dia. Infelizmente, é assim, a idade dura, mas tem que aceitar você. E se ele fosse a pior coisa do mundo, que é mexer com quem tá quieto? É. Ah, complicado. O celular, cara, o que acontece? Eu já vi o que tá acontecendo esses vírus no celular. É que se você tá usando um aplicativo, alguma coisa, e aparece, ah, o celular tá escrevendo muito, ai, tá travando. É aqueles aplicativos, né? É, aí a pessoa clica, aí instala um monte de aplicativo aleatório. E é sempre duas coisas. Ou é uma coisa de antivírus, ou otimizador. Mas você fala pra pesquisa assim, olha, o Android já tem um otimizador nativo. É sempre a coisa Pluto I, é Pluto não sei o que, é Boost, tá? Isso é sempre assim, sempre alguma coisa de otimização falsa. Eu fico com pena, porque o pessoal é mais de idade que cai nessa, infelizmente, eu fico triste por causa disso. Eu não vi que você não vê praticamente nada. Então isso é por maldade mesmo, nem é pra ficar roubando. Tem gente que ganha, tipo, pegando e vendendo essas coisas, sabe? Isso não faz igual. Infelizmente, né? Triste, né? É, tem que jogar muito perigo. Pois é, primeiro, só pega lá. Aí você consegue pegar um pouquinho de Eden, né? Aí você acaba com os 3 Big Bangs, salva as Little Sisters. Pode ir lá. Isso, acabou. Agora só revistar esse Big Bang. Lá do Book Big Bang tá muito dinheiro. Eu acho que tem um pouquinho de Eden também. E tá besta, não tá? Oi, Tobi, tudo de volta, tudo bem? Resgatar. Sim. Acho que me desce com os vídeos. Acho que não muda muita coisa. Cara, você explodiu? Ah, tá. Você explodiu aquele speaker? Não. Parece que explodiu. Ela tá subindo aí, ó. É. Ah, é só mim. Ah, caramba! Eita! Speaker é camaleão? É. Que fica mudando de... Pô, eu posso tentar, mas aí tem que fazer um pra morrer aí, vai dar uma enrolada, sabe? É. Pode pra você depois da live. É, se quiser tentar. Depois da live a gente tenta. É. Tá acabando já, falta amanhã. Oi? Tá acabando já. O quê? Vai lá, vai. Vai, melhor de live. Mais de meia hora. Quero chegar mais perto. Tá, munição? É, também é melhor. É bom que até dia 30, né? Nem precisa pegar, dizendo isso aí, não precisa pegar. Você já tá com no máximo de segundas. Outra delícia. Ótimo.
Tenta usar do. Tenta usar projeto perfurante. Jogo de pistão. Isso. Nesse caso, faz dano no Big Daddy. Eles são apelões, gente. Só tô feliz quando tem que resgatar de Nível Sisters. Ó. Tanto é, Ashk. A gente já matou. Um pet aqui. Vamos ver se você pedir a Edna. Olha do bom que vai mostrar o Stadio Sister. Mostra? Deixa eu ver se mostra. Ué? Não, acho que é só o 2 que mostra. Ah, é só o 2 que mostra. A do bot deixa cair bastante munição de metralhadora. Ah, não sei, só de zoeira mesmo. Agora onde está o Big Daddy, né? Ah, tem que tirar a foto também do Big Daddy também, né? Acho que eu esqueço. Tá com as minhas emoções. Vamos ver quando você compra mais. O Big Daddy. Pois. Ah, que ideia se esse brilho ativasse as torretas pra tirar nele. Cadê a Little Sister? Cadê a Little Sister? Ué? Ué, estranho.
Eu só tô... Ih, cara. Onde ele chegou? Eu vou se comprar mais munição. Teve o que ele fez, né? Safado. Ele usou o terminal de saúde. Que bom. Bem feito, né? Se eu tivesse mais um de terminal naquela parte. Tem uma, eu vi uma coisa, bota. Eu vi uma coisinha. Acaba com isso, eu vi um negócio. Tá, bota, bota. Ali. Ah, aí. Joelho elétrico. Tá, aperta o botão C pra se agachar. Tenta quebrar então. Quebrar isso aí. Com a chave inglesa. Acho que o botão 12 ou 13, se eu não me engano. Que faz isso? Isso você queimou. Não. É. Não, deixa eu passar. Nossa, ó, você viu? Não parece que, ó, não parece que tá, tá tomando banho, aí olha. É outro ragdoll suado, você viu, olha? É X-Ray, é X-Ray, mano. Tá curtindo o cachoeira, você viu? A chuva, menos. Oi? A chuva. É, tá curtindo, né? Tá curtindo a chuvinha ali. Eu adoro esses bugs. Tá tudo. Olha lá, vai descer com os objetos. Eita. Faz o seguinte, vai em outro lugar. Vai em outro lugar. Você compra. É, aperta o botão aí. Deixa eu ver. Tem outro lugar melhor. Deixa eu ver. Tem outra maquininha que vende mais munição. Deixa eu ver, vai vendo o mapa. Eu acho que tem. Aperta o botão aí. Que é bandido, alguma coisa assim. Não tem? Só tem essa máquina de venda? Qualquer coisa você escolhe esse lugar aí e vê se consegue mais munição. Nem que você tem que gastar um pouquinho do seu EP. Não, tenta explorar aí, tenta descongelar, mas descongelar ver se conta alguma coisa com uma munição, mas. Ali, isso! Volta, esquerda, segue em frente, ali, olha. Ali, olha. Aí sim. Só ótimo pra você comprar munição. Hackeia primeiro. Ih, saiu. Quer usar auto-hack? Que isso aí vai ser bem difícil. Isso, beleza. Se eu comprar objetos. Ó. Falei. Deixa eu ver. Tenta comprar cartucho 00 e projeto de metralhadora. E. Isso, beleza. Deixa eu ver agora o que a gente pode pegar.
E agora você costuma usar qual arma? Você usa mais vezes. Qual arma você usa mais e mais? Eu vario quando tá acabando. E se pegar o. Peraí. Você vai enfrentar o Big Daddy? Sim. Deixa eu ver, não sei qual arma é melhor pra lidar com ele. Qual arma que tá no máximo? Minha que tá a minha pistola e eu. E a. Metralhadora. Metralhadora? Deixa eu ver. Usa a metralhadora então. Tá. Vamos acabar com o Big Daddy. Que beijo que você tá mais usando, Milos. Oi? Que beijo que você tá mais usando. Vai. Eu não tava querendo acabar com o Big Daddy, pra salvar maneira o dinheiro simples. Precisa matar. Eu tenho que salvar todos pra conseguir o melhor final. Enquanto você salva o Milos, você vai deixar pra se enxergar. Não, de novo, ali, olha. Caramba, de novo. Já tá curtindo a cachoeira. outro. Isso, ele vai ter que usar o tempo de saúde? Se ele usar, ele tá ferrado. Quer ver? Ele vai tentar usar o terminal e vai tomar dano. Eu não sei mais. Ai, que eu queria dar pra você. Você ficou paralisado? E acho que eu sei porquê. Você atacou ele. Você tá com medo de usar o outro nos ataques. Fala, você tem que estar. Você tá quase acabando com isso. Boa! Assim que você melhora também sua chave inglesa. Assim também consegue melhorar a sua chave inglesa. Muito médico, coisa boa. Isso, tira a foto do vídeo. Boa! Eu só resgatar a Little Sister. Não tem dar de mim. Ó, 59 dólares, fortinho. Tá. Só resgatar. Uma coisa bacana, conserva todos os Little Sisters desse nível. E se for aquela parte de. Do nome. Que você gastou, Adam, eles deixam um presente pra você. Igual. Só seguir o jogo. Será que vai ativar alguma coisa? É, vai ativar sim, eu vi, tá vendo? Ó, peguei uma placa. E eu não pegar. Eu fui pegar e me ferrei. Só seguir certinho. Joga bem difícil, né? Joga bem difícil, né? Sim.
Temos vacina, mas não ia ter graça. É. É difícil ficar sem munição. Oh boy! I found her that way! Dara! Vamos farmar dinheiro. Tá bom, que tem esse presente? Deve ser de dinheiro. Ó, oh, 20 dólares, 3 kits médicos. Caramba! Viu só? É assim. Próximo agora, próximo alvo. Posso executar um? A gente tem que matar os alvos? Né? Agora, tem que onde? Segura o botão H. Deixa eu te chamar do outro. Eu vou colocar uma chamada na parte de cima da pasta. Sei lá. Ali. Tá, eu te recordo, da parte de cima da parte possível. Tá bom. Rapture Records. É, ele pode abrir cortes. Tá. Deixa eu ver, Rapture Records. Fazendo um plaza. Mais um Big Daddy. É, não é muito aquele tipo. Deve ser que tem que me... Eu não tomo uma energia quando eu fiz isso. Deve ser que tem que me... É assim mesmo, tem que ser chato. Espeta o olho. É bom que esse é o último. Lá embaixo. Ah, coisa boa, né? Tá bom. Basicamente mexendo com isso aqui, ó. Nossa, vou jogar o último nível sistema desse vídeo. Sim, agora vai para a agir das coletoras. Deixa eu apertar o botão ainda. Beleza. Ó, é pertinho de você, só virar à direita. Acabou. Ué, tem outro ali. Ah, não, não. Ah, não, é um. Ó, não falei, olha. No presente delas? Botinho. Retwask. Deixa eu ver se eu consigo ter de Eden. 450 Eden. Beleza, aí você já conseguiu salvar todo o Indigo Sisters. Ah, propósito, volta lá. Ah, deixa eu ver.
saúde. Ah, tá. Deixa eu ver. Os tônicos físicos obtidos de combate. Vamos fazer a. Vamos fazer um negócio? Melhora de saúde e aumento. Melhora de saúde e aumento de vida. Você aumenta a sua energia, sua saúde. E agora o seu EV. Aumentou o EV? Sim, com certeza absoluta. E olha, prontinho, já melhorou. Então vai fechar. Será que quer melhorar alguma coisa? Tipo o raio ou incêndio? Qual que você usa mais? Peguei a. Mais munição. Mais munição? Deixa eu ver. Deixa eu ver seu boneco de tiro, rapidão. Quê? Boneco de tiro, deixa eu ver. O que esse boneco de tiro faz? Boneco de tiro. Não é isso. Ah, droga, não dá. Que pena. Tudo é fechado. Ainda posso me ver pra gente. Pra gente pegar mais coisa. Ó, você viu como é que aumentou bastante a saúde? Aí, ó, a saúde dele, viu? Como é que aumentou pra caramba. Isso é bom. Aí você compra mais munição. Já tá com... Vou comprar mais munição, já tá com $159. Mas não se nesse Sanzio velho, é outro. Quem não. Ah, tá. Vai segue em frente. Vai... À direita, aí embaixo, vai onde está essas máquinas de venda. Onde? Máquina de venda. Nessa, isso, nessa parte aí. Que? Sim, na, não. É em cima, mais em cima. Onde está aquela. Que? Isso, esse meu pai. Vai lá, esse lugar. Você consegue achar aquela máquina de venda para comprar mais munição. É difícil, né? Eu já é difícil pra caramba ficar sem munição, né? É mais difícil do que o Randy, né? Mas se bem que o 2 deu bastante munição, né? Eu fiquei impressionado. Não, o R2, nossa, eu tô cheio de munição. Então, né? Tá. Tem mais uma aqui? Eu tô gastando muito no remake. Nossa, cara, tá bem chato de matar os bichos. Terezinha, acabou. Então, já foi todo mundo no sistema, já precisa matar outro Big Bag. Você vai perder muita munição por isso, não compensa muito não. É, mas o G2 clássico também dá muita munição. Não, mas o remake dá um pouquinho difícil, porque não consigo matar muito gente não. Tá bem, lado, tá bom, prático. Lado bom que ele tem save automático. É, isso é um fato. É. Só que eu tenho que me acostumar com a pegar munição porque parece que ele talvez meu tiro na cabeça não mata os caras. Não, o Randy vê assim mesmo. Não, você dá um tiro na cabeça e não acontece nada. Acontece a mesma coisa que você tira na perna, nos braços, não muda nada. De qualquer forma. Ah, e outra coisa também, antes que eu esqueça, meu redor de Nick. Se você deixar mira no zumbi por um tempinho, o tiro que você vai dar nele vai sair mais forte, sabia? E quando deixa a mira, né? Quando a mira começa a tirar. Ah, eu percebi isso jogando. É. Não. Pega o S, deixa eu tirar uma mira. Não, acho que não. Não, aperta o S. Aperta o S. Não acabou, tá bom. Aperta o S. Aperta o S. Aperta o S. Ó, já salvou todas. Acabou. Você já salvou esse velocista. Acabou. Eu tenho que aprender a achar as outras armas pro Leon. Eu só consegui achar uma peça pra pistola, que é aquela do pente. É, tem umas melhorias. E tem também o... qualquer? Pochete pra explorar de inventário. Pochete, tem o... qualquer? As ervas que eu já peguei também. Então, tem o... é, porque o cofre.
tal. Ah, cara, sim, do Fox. Nossa, sim, o Fox é chato pra cacete, mano. Uhum. Cada cobra tem uma combinação bem irritante, nossa. É, não. Tem. Então, eu mesmo quebrei um dos copos mais cedo. Chato demais a conversação? Eu sei, a resposta tá no... Cara, outra coisa que eu sofri foi aquele cofre portátil, nossa. É um pequeno que tem os botões, tá ligado? Ah, caramba, é chato mesmo. Nossa. Eu sei qual é, O pior de tudo que lá, ele é aleatório. Eu não sei nada agora. É bem... Não, também, tem um pouquinho de passar. Eu consegui abrir uma vez pra pegar a conquista, mas até que deu certo. Aí você precisa dele, você precisa. Voltei no save, né? Infelizmente. Aí deu merda. Acho que vou descobrir mais jogando com você mesmo. É. Difícil pra caramba. Então não deixa eu cair em mim, muita coisa interessante, infelizmente. Não pega não, que sabe o que aconteceu, né? A gente foi pegar ali, acionou a segurança. Ganuvo. Cuidado. Opa. Eita. Será que a gente precisa conseguir aqui nessa armadilha, talvez? Bicho, precisa de aranha. Espero que deixar cair munição de novo. Nada. Tipo, se propor. Não. Melhor não fazer isso. Tem munição, mano. Tem munição aí, olha. Também. Ah, tá. Fecha. Aí, fecha. É, já são 10 horas. Continua ou não dá certo? Tá, só lá. A gente continua a semana que vem. É bom que você salvou todas as Little Sisters. Acabou, finalmente. Mas que é o último? Será a última fase? Não, acho que tem mais coisa ainda. Uma bruta queixa. Tá. Deixa eu ver, tá jogando o quê? Deixa eu ver. Não, acho que tá no Cross. É, vamos por aqui e amanhã tem Kakarote. Tava do cachorro aqui e até meu fã falou valeu. Tchau, tchau. Valeu.